aquele pastor. O quanto eu queria ser um servo do Senhor. O quanto eu queria ser um servo do Senhor. Queria ter a alegria que tiveram os pastorinhos, ouvir a Virgem Maria a falar aos pequeninos, ouvir a Virgem Maria a falar aos pequeninos. Meus Deus é que sabe aquilo que faz, e sabe que o homem de tudo é capaz. Meus Deus é que sabe aquilo que faz, e sabe que o homem de tudo é capaz. Queria ver as andorinhas felizes no cevoar. Queria ver as criancinhas com sorriso no olhar. Queria ver as criancinhas com sorriso no olhar. Queria que houvesse na terra mais um pouco de calor, e em vez de tanta guerra, construíssem o amor. E em vez de tanta guerra, construíssem o amor. Meus Deus é que sabe aquilo que faz, e que sabe que o homem de tudo é capaz. Meus Deus é que sabe aquilo que faz, e sabe que o homem de tudo é capaz.